Muito boa, Jussara. Na verdade, a questão surgiu por conta das traduções, em especial as traduções portuguesas, que se basearam em edições de O Livro dos Espíritos, que não foram a segunda corrigida por Kardec, nem o que ele chamou de nouvelle édition, as edições a partir, por exemplo, a terceira edição, a quarta edição, a quinta edição, a sexta, até a 17ª, aparece em 1019, porque houve um pulo aí, talvez, na gráfica de 1011, de 1010 pulou para 1012, não tem a 1011, o item 1011 não está lá presente, né? Então, aí começava 1010, 1012 e até 1019. Só que Kardec fez a correção, do item e colocou lá o item 1011. Não é que foi, acrescentou uma pergunta a mais, não. Porque além dos itens que ele numerava, ele tinha sub-itens que ele não numerava. Então, era assim: um item tal, sei lá, 1011, aí você, 1010, você tinha A, B, C. Que no Brasil botou ABC, mas em francês não estava, era só o tracinho, os subitens ele não colocava número, ou seja, o subitem era uma pergunta, mas que ele não botava número. Então tinha lá 1010 a pergunta, depois vinha um tracinho dentro da 1010, uma outra questão, e às vezes o que aconteceu? Um desses tracinhos, na verdade, era 1011, e não apenas um tracinho. Só que, de alguma maneira, na matriz não saiu e ficou 1010, 1012, sem a 1011. Ele corrigiu numa edição, no, na segunda edição dupla, ele fez duas segundas edições. Ele fez uma segunda edição em 60 e apareceu o erro 1019. Acho que ele percebeu. Na edição segunda, ele botou o mesmo número, segunda edição, corrigiu para 1018, portanto. Aí, o que aconteceu, Jussara? A terceira edição voltou 1019, a quarta edição voltou 1019, a quinta edição voltou. Aí ele produziu uma outra que ele não deu nenhum número, ele chamou de nouvelle, nova edição, corrigindo o erro. E depois a sexta voltou o erro, a sétima, a oitava, até a 17ª em diante, aquela correção que ele fez não saiu. Parou de sair, os tradutores em geral usaram edições posteriores à terceira, onde a correção não estava feita. E, inclusive, eu me recordo muito tempo lá atrás, as pessoas ficavam imaginando se era algo cabalístico, por que Kardec não teria colocado 1011. Sabe como é que é? As pessoas adoram, às vezes, pensar em alguma coisa mística, mas não. Foi apenas um erro que ele corrigiu, mas de alguma maneira a matriz que ficou lá para ser impressa. Ela não foi corrigida na gráfica. Todas essas edições estão na Kardecpédia para a pessoa baixar e ela pode confirmar tudo isso que eu falei aqui. Inclusive, lá na Kardecpédia, no item Obras e Documentos, eu até marquei, quando é 1018 corrigida por ele, eu marquei lá 1018 para a pessoa poder baixar e ver lá que ele fez a correção. Então, são 1018. Por quê? Porque uma vez que a 1012 voltou a ser a 1011, aí você vai ter até a 1018 e não a 1019.